digo a vossa senhoria que eu sou coisa de uma família que não gosta de brigar. Nós três um toque no forró de Mané Vitor, tive que fazer bonito, a razão de explicar. Vitória no dançar, freia no recorrendo, na sanfona Zé Marreco, se danando pra tocar. Pra aqui, pra ali, pra lá, dançava com Zefinha, quando Zé de sapinha me proíbe de dançar. Seu delegado sem encrenca, eu não brigo. Se ninguém briga comigo, eu não sou homem pra brigar. Mas nessa festa só tem que eu perdi as calmas. Tem que pegar nas armas, pois não gosto de apanhar. A sequência sobrar, mandei parar o fone, mas o cabo não é mole, tem parte pra me pegar. Puxei no meu punhal, soprei no caninho, botei tudo pro terreno, fiz o samba se acabar. Seu delegado, digo a vossa senhoria que eu sou filho de uma família que não gosta de brigar. Nós três um toque no forró de Mané Vitor, tive que fazer bonito, a razão vou te explicar. Vitória no dançar, freia no recorrendo, na sanfona Zé Marreco, se danado pra tocar. Pra aqui, pra ali, pra lá, dançava com Zefinha, quando o Zé de sapinha me proíbe de dançar. Seu delegado sem encrenca, eu não brigo. Se ninguém briga comigo, não sou homem pra brigar. Mas nessa festa sempre eu tô perdi as calmas. Tive que pegar nas armas, pois não gosto de apanhar. Pra secar essa saudade, mandei parar o fone, mas o cabo não é mole, que parte pra me pegar. Curti no meu punhal, soprei no candeeiro, botei tudo pro terreno, fiz o samba se acabar. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal, o nosso canal Edgar Sanfoneiro, tá? Quero dizer que é sempre um prazer estar junto de vocês. Muito obrigado por me dar o prazer da sua audiência. Seja bem-vindo ao canal Edgar Sanfoneiro, nosso canal, né? Quero fazer um convite de imediato, gente, dizer que gratidão é a chave, tá? Sou grato primeiramente a Deus e a vocês que estão mostrando a força de vocês, tá, gente? Se inscrevendo, compartilhando, deixando o like, tá? E comentando, tá? Então continue assim. Sejam todos bem-vindos, né? Aqui, hoje nós estamos aqui desboiando uma favinha, gente. Deu uma saudade danada da gente fazer aqueles vídeos aqui para os novos inscritos, né? Que não vi nenhum vídeo aqui ainda, mas aí tem, né? Aí eu resolvi fazer um vídeo ao vivo para vocês conhecerem a cozinha do Rancho do Forró para os novos inscritos. Sejam bem-vindos, também os velhos inscritos e todos vocês, né? Fazer aqui, desboiar uma favinha aqui, ó, fava verde aqui, ó. Vem da Ceasa, gente, não foi de lucro mais não, viu? Vem da Ceasa de Campina Grande, mas a gente bota uns temperos e fica na medida, tá? Né? E daqui a pouco vou mandar também uns alô pra vocês aqui, que a colinha tá aqui, tá, gente? Quero dizer, gente, que muito obrigado, tá? Já passa dos 1.500 inscritos, tá? Muito obrigado de coração, gratidão, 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 tá? E... o sertão tá chamando a gente, o sol ora fria, ora quente, o vento pra não refrescar. Vem que o sertão nos espera sorrindo, é o pai que castiga sentindo, vontade de nos embalar. Vem que o sertão nos espera sorrindo, é o pai que castiga sentindo, vontade de nos embalar. Vem que nesse sertão de bravura não há uma só criatura parada sem nada a fazer. Vem que esse chão é bem firme e forte, é nosso pedaço de terra, vem do sertão do norte. O sertão tá chamando a gente, o sol ora frio, ora quente, o vento pra não refrescar. Vem que o sertão nos espera sorrindo, é um pai que castiga sentindo,
sofrido e sem sorte, mesmo na hora da morte, coragem não sempre mas aqui nesse forró ninguém se cansa de mulher. Quem não quer, não quer. Cavaleiro pega tamanho, mostra que não quer. Quem não quer, não quer. Mas aqui nesse forró ninguém se cansa de mulher. Quem não quer, não quer. Cavaleiro pega tamanho, mostra que não quer. Pego minha morena pra ficar puxando fogo, espelho o fogo pra moreninha suar. Aqui é colar, eu chego no cavote, não deixa ela notar, não deixa ela notar. Pra ficar melhor, a gente vai pagar a parina, pagar a menina até o dia amanhecer. Quem quer, quem não quer, não quer. Mas aqui nesse forró ninguém se cansa de mulher. Quem quer, quem não quer, não quer. Cavaleiro pega da mãe e mostra que no pé. Tome uma bicada pra ficar puxando fogo, atiça mais um pouco pra marinha suar. Aqui é colado e o cheiro no cangote, não deixa ela notar, não deixa ela notar. Pra ficar melhor a gente vai pagar a parina, sacar pra menina até o dia amanhecer. Agora então vou mandar uns alôzinhos aqui que eu trouxe a colinha hoje mais uma vez, tá? E onde é que tá? Aqui. Vamos lá, né? Vamos lá, gente. Vamos mostrar nossa força junto, tá? Quer dizer, mais uma vez, que vocês são pessoas especiais. Primeiramente, Deus e vocês. Então, pus escrito aqui que deixaram comentário aí, né? E vocês, eu peço a vocês que vocês deixem o comentário, gente, para que nos próximos vídeos eu pego, faço uma colinha dessa aqui, ó. Uma colinha dessa e falo o nome de vocês, tá? Então aqui eu vou mandar um alô para Rosildo Donato, Rose Souza, Cícero Bernardino, Lindael Lima, Adelso Martins, Douglas Medeiros, Márcio Brito, Geneva Pereira, Josefa de Lourdes, Zé Marinho, Gelva da Silva, Pedro Gabriel, Maria Dores, Maria Alves, Maria Elianei Lima, Maria Nexo Neco também. Deixa eu ver mais. Caminhos da Vida, muito obrigado, estamos juntos misturados, vocês sempre dando a força aí, curtindo, desde o começo também, tá, gente? Muito obrigado. Vamos comentando aí, gente. Taca aí, ó. Larga o dedo no like, como eu digo aí, vamos mostrar nossa força. É de graça, ó. Pum, tá bom, gente? Deixa eu ver quem mais. Caminhos da Vida, falei. Severina Farias, também minha prima lá em Santa Catarina. Tiago Pereira. Tati Dias lá em Recife. Daniel Lima, também no Recife, meu primo. Isaú Gonçalves. Tá certo, gente? Junto e misturado, todo mundo. Edivaldo Gomes, tá? De Aroeiras, estamos aqui, ó. Edivaldo Gomes, comenta aí, Edivaldo. Bota pra descer aí, sapeca o dedo no like, larga o dedo no like aí, ó. Deixa um joinha. Patrícia Santana, Lola Lima, Lindomar Santos, tá, Lindomar? Tô lembrado do amigo, hein? Lindomar Santos, São Paulo. Adelso Martins, mais uma vez, já falei. Ronaldo Martins, Jair Martins, Edilson Farias, Charim, meu primo, Oscar, filho dele também, sua esposa também. Daniel de Farias, meu primo. Josivan de Lima, meu primo também. Gildo Lima, lá em São Lourenço da Mata, meu primo também. Zé Correia, Bugão, Vilma, Dona Maria Mendonça, Tota, Geise Nice, lá na Espanha, na cidade de Barcelona, tá certo, gente? Deixa eu ver aqui. Inclusive, faz tempo eu vou tocar Asa Branca aqui.
É para fazer uma homenagem à minha amiga que está lá em São Paulo, a esposa do meu amigo Zé Corrêa, tá? E todos vocês que curtem o hino nordestino Asa Branca, essa música mais uma vez para relembrar o pessoal lá, Zé Corrêa viajou para cá, lá de Rio de Janeiro, Itaipuaçu, veio conhecer o Rancho do Forró aqui, ó. Então é fã do canal também. Muito obrigado, tamo junto e misturado. Bugão, Vilma, Zé Corrêa, Maria Mendonça. Essa música vai pra ela aqui, Asa Branca. Quando passo em frente à casa dela, eu me lembro do sabor que tem o beijo dela. Eu me lembro. Quando passo em frente à casa dela, eu me lembro do sabor que tem o beijo dela. Eu me lembro. Lá no meu pé de serra, deixa ficar meu coração. Ai que saudade eu tenho, eu vou voltar pro meu sertão. Lá no meu pé de serra, deixa ficar meu coração. Ai que saudade eu tenho, eu vou voltar pro meu sertão. No meu roçado eu trabalhava todo dia, mas o meu rancho tinha tudo que eu queria. Lá se tocava a tarde toda quinta-feira, sanfona não faltava e todo shot a noite inteira. O shot é bom de se dançar, a gente gruda na capuca sem soltar. Um passo lá e outro cá, e outro cá, tocando, vai gemendo, vai fumando, vai dizendo, reclamando sem parar.
Aqui é assim, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é aqui, sem corte mesmo aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver aqui. Deve estar. Aqui, ó. O cenário aqui, ó. As cascas, a fava já tá quase desboiada aqui, né? Minha esposa Joselma Silva. Olha só o pandeiro do mestre Chico Pai aqui, ó. Tá certo? O lampião que a gente tocou muito forró aqui, ó. O mestre Chico Pai pegou esse lampiãozinho nos anos 92, gente, tá certo? O fogareiro de carvão aqui, de Joselma. O chapéu de Micaele. Aí aqui você vem aqui, né? Já falei. Aí aqui tem uma galinha deitada aqui, choca. Tá certo? É aqui, ó. A colher de pedreiro do mestre Chico Pai, né? É assim, aqui é ao vivo. E peço a você, gente, por gentileza mesmo, vou fazer um convite de imediato aqui. Quem estiver chegando agora, tá certo? Vocês se inscrevem aí no canal, deixe seu joinha, compartilhe, larga o dedo no like, é de graça, vamos mostrar nossa força, é de graça, tá certo? E eu tô muito satisfeito, tá? Olha só, tocar umas coisinhas, daqui a pouco eu desboio uma favinha também, hein? Vou deixar pra mostrar a galinha choca ali também, tá fazendo parte do cenário aí, hein? Deixa eu ver aqui, centralizar mais a câmera aqui, tá, gente? Pronto. Eu sou vaqueiro, mas eu não vou vaqueiro de forró, de cachaçada, eu uma mulher bonequeira, tomando toda mão. Eu só ando no carro, mas sou dono por embora, não leva você. Não sou vaqueiro, mas gosto de vaquejada, de forró, de cachaçada, eu uma mulher bonequeira, tomando uma cavalo. Eu só ando de carro, mas sou doido por embora, não leva você. Vaquejada é um esporte, nordeste brasileiro, de mulher de vaqueiro que gosta de chamegar. Sexta, sábado e domingo, eu estou sempre bebendo, tô doidinho e tô querendo uma mulher pra chamegar. Ai, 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 uma mulher pra chamegar. Ai, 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 uma mulher pra nós casar. Ai, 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 uma mulher pra chamegar. Sexta, sábado e domingo e segunda se separar. Eita, forrozão, mais um tempo aqui do lampião aqui, ó. Do mestre Chico Pai, nesse tempo. É diferente, o forró era mais pegado. Ainda aí, começava... Aí um pouquinho a gente ia cansando uma coisinha, né? Não, primeiro o forró, aí depois uma marchinha, né? Aí quando era lá pra meia-noite, 1 hora da madrugada, né, gente? Aí já começava um shotzinho também.
lá para uma hora da manhã os pessoal já estavam cansados, tinha que ser na base do shot mesmo. E o Mexico pai. Aí eu pegava e tocava essa aqui, a primeira música, gente, que eu comecei. Aí o Mexico pai dizia, pega aqui na sanfona, aí eu, não, brincando, eu era criança, né? Comecei a tocar com 8 anos de idade sanfona. O Mexico pai falava, pega aí. Eu só vou ver aqui, gente, se está centralizado direitinho, tá bom? Só um momentinho aqui. Está centralizado direitinho. Aí o Mexico pai falava assim, gente, ó. Pega na sanfona, Edgar, para me ajudar. Eu fazia carreira para brincar, né? Criança, né? Quero não. Aí, uma vez ele saiu pro roçado e deixou a sanfona em cima da cama. Foi a sanfoninha verdinha, 80 baixo. Eu liguei agora. Aí peguei e comecei a mergulhar, né? Aí todo sanfoneiro diz que aprendeu... A galinha se ajeitando, fazendo o ninho dela aí. Aprendeu primeiro, ou parabéns pra você, o Asa Branca, sabe, gente? Mas eu não foi essa como eu não... Essa não foi a minha tática, não. Eu comecei logo, toca nessa música aqui, ó. Mas não era assim, não, era só pé de galinha. Não tocava no baixo nem nada. Aí a segunda foi... Da Bahia, foram as duas primeiras músicas. Primeiro, A Casa da Saudade, né? Vou até tocar aqui em homenagem aqui a esse Hard do Forró. Nós estamos numa cozinha aqui. Isso é tudo de engenharia do Mexico, pai. Casa da Saudade. Casa da Saudade, a primeira música que eu aprendi, né? Aí a segunda música eu aprendi Coqueiro da Bahia também. Aí depois já fazia essa aqui também, que eu sempre toco, gente, ó. Terceira música, né? Pode desgoiar o resto dela. Viste? E o resto que ainda hoje não é bota ela no fogo. Você que tu ia debulhar. Não pode desgoiar. Pois, gente, vocês, muito obrigado. Se vocês estiverem gostando dos vídeos, tá, gente? Vocês compartilham aí com mais gente, tá? Compartilha aí. É de graça, a gente vai lá, tá com o dedo. Quero agradecer de coração mais uma vez. Gratidão
Graças a Deus, Deus me deu uma maior dignidade, a maior riqueza, que eu sou grato demais. Eu fico muito grato às pessoas que, assim, que estão junto da gente, tá, Breno? A gratidão é muito gostoso, eu adoro ser grato, tá? Isso vem de dentro, né? Dentro do coração. Então, a gente na vida tem que ser grato, né? Até porque aqui a vida é um aquecimento só, né? A gente tem que fazer algo de bom, ser grato às coisas, agradecer por um dia de vida, né? Aqui eu estou aqui, os passarinhos estão tudo bebendo água ali, comendo aqui. Isso aqui nós estamos num sítio, né? Aí eu sou tão grato a cada momento, a cada minuto, por Deus dar saúde a nós todos, por Deus dar a convivência com a família que é o Mourão à base, né? E vocês aí também não sabem quanto eu sou grato a vocês por saber que vocês são meus amigos, estão aí do outro lado, mas eu sou grato, grato mesmo de coração. Então vão aí, larga o dedo no like aí, comenta aí, tá certo, gente? Comenta aí, para que nos próximos vídeos eu possa mandar um alô para vocês todos, né? Então sinta-se abraçados todos por Edgar Sanfoneiro, né? E o nosso canal no YouTube, tá bom? Então se inscreva aí e compartilha, tá bom, gente? Sim, também mandar um alô ao meu amigo e cunhado João Marieiro, lá em Santa Rita, José Farias, minha irmã, Naldo Ribeiro, Patrícia, Renan, Renê, minha sobrinha Jennifer e Jamile, minha irmã Maria José, Beta em Queimada, como é que se diz? Betinho e Carlinho, tá certo, gente? Tem mais gente, hein? Vai mandar algum alô também, não? Vamos lá. Manda aí, manda um alôzinho aí também. Mandar um alô para a comadre José aí de São Paulo, o padre Edinaldo, Isso. o Wendel, o William, Kevinha, quem mais? Nossa amiga Juliana de Santa Cruz. Muito bem. Deixa eu ver quem mais. Tem muita gente. Em São Paulo, Joilma e sua família. No Rio de Janeiro, Cláudia, Dilma. Mas, ô, beleza. É bom. Meu amigo Gelvando. Gel, sua esposa, seu filhinho também. Tá certo, gente?
E todos vocês, eu quero dizer que eu sou todo grato a todos vocês. Essa colinha que eu pego, gente, é porque o pessoal comenta, né? Os novos inscritos, que já são inscritos, que é muita gente, graças a Deus. Aí eu vou lá, quando vocês comentam aí no meu canal, eu vou lá, pego, tiro no lápis, né? Boto aqui para mandar alô para vocês, tá certo, gente? Então, gente, mais uma vez esse foi o vídeo de hoje, tá certo? Muito obrigado, que a paz do Senhor Jesus Cristo chegue no coração de vocês, gente. Muito obrigado, gratidão é a palavra-chave. E já passou dos 2.500 inscritos, tá? Já vou bater as 4.000 horas, graças a Deus e a vocês, tá? Graças a Deus e a vocês, né, gente? Muito obrigado por tudo, né? E assim, esse foi o vídeo de hoje. E se vocês gostarem, compartilhe. Deixa o like. Deixa o like e vamos pra frente, tá certo, gente? Um abraço e que a paz do Senhor Jesus Cristo chegue no coração de todos vocês, gente. Muito